pelo gabinete do ministro Edson Fachin do Supremo, que informa que acordos de colaboração premiada homologados pelo STF no âmbito da Operação Lava Jato representaram mais de 2 bilhões recuperados para os cofres públicos por meio de pagamentos de multas ou restituições de bens e valores à União. O balanço marca os 10 anos da operação, sete deles sobre a relatoria de Fachin. O ministro assumiu a relatoria da Lava Jato no Supremo Tribunal Federal ainda em 2017, Logo depois do falecimento perdão, do ministro Teoriza Vasque em um acidente aéreo. Até o dia 1 de março de 2024, Faquim proferiu mais de 20 mil decisões e despachos em petições, ações cautelares, inquéritos e ações penais, além de 30 mil petições de defesa, pareceres e relatórios analisados. Foram 200, 211 decisões colegiadas no período entre agravos regimentais em colaboração premiada, denúncias examinadas, julgamentos. De mérito de ações penais, além de deliberações em habeas corpus e recursos. É isso, portanto. É, no total foram homologados 120 acordos de colaboração: 22 pelo ministro Aquim, 21 pelo ministro Teori e 77 pela ministra Carmen Lúcia, então presidente do tribunal, no período em que a nova relatoria ainda não havia sido designada. Faquim proferiu em sete anos cerca de 5 mil decisões monocráticas, considerando todas as classes processuais. Dessas, 100, 670 foram em ações de cautelares referentes a autorizações para busca e apreensão de bens e valores, quebra de sigilos bancários, fiscais e telefônicos, bloqueio de bens de envolvidos, interceptações telefônicas, além de pedidos diversos. Acho que os fatos falam por eles mesmos. 2 bilhões de reais recuperados. Eu faço a pergunta que faço frequentemente aqui. Quem devolve o que não rouba? 2 bilhões de reais. E tem gente que insiste que a Lava Jato foi um delírio das pessoas. Além das dezenas de pessoas que confessaram crimes, né, em um acordo de leniência, que é aquela delação premiada de empresas, com mais de 60 pessoas participando. Enfim, vamos ver como toda essa situação vai ficar para a história depois, né, Marco, como você sempre diz. É isso. É isso, vamos ver como é que a situação vai terminar. Eu tenho receio que a gente tenha que acabar devolvendo o dinheiro que foi devolvido. Coisas de Brasil.